pessoal, tentando aqui fazer mais uma corridinha aqui. Acabei de pegar um paredão, um subidão aqui, doutor Jantinho. Uma caminhada, né? Essa retomada não tá fácil não. Vamos retomar aí nos 5 km. Hoje, agora são umas 5:30 da tarde. Instalando, não sei qual a temperatura agora, mas deve estar na faixa de 26 graus, eu acho que... Mas vamos lá, a retomada não está fácil não. Continua. Fazendo uma retomada aí de novo no 5K, né? Hoje foi o meu longão. Depois aí de um dia duro de trabalho, sabadão, saí pra correr, era umas 5:30 da tarde. O sol tava rachando. Mas aí, entre corrida e caminhada, consegui chegar nos 9 aí. Vamos ver, vamos continuar aí, se a gente consegue avançar um pouquinho mais aí. Os treinos da semana foram 3 treinos de 5K, né, entre moderado e forte. Agora no fim de semana eu fiz um meu longão, fiz 9 km. Para alguns aí pode falar que não é longão, né, mas para quem está parado um bom tempo eu considero longão. Até conseguir voltar de novo ali ao que era antes, ou pelo menos tentar. Né, mas vamos aí, vamos firme e forte, quem sabe a gente consegue aí, né? Ritmo forte aí nos treinos. O que não pode é deixar passar. Não pode desanimar, né? Mas vamos ver qual a gente consegue. Isso aí, galera. Tamo junto. 5K. O retorno.